Olá, amigo do canal Dilet Nerd, aqui Bruno e hoje trato-te de Ultimates Omnibus. Ora, de Ultimates Omnibus, formato obviamente oversized, em comparação, por exemplo, com o formato aqui americano, aqui está um TPB, nós notamos a diferença dele, tem então a mesma dimensão dos oversizes, aqui está Marvel e DC, mas com bem mais páginas. Esta aqui então é a capa aqui da sobrecapa, temos aqui a lombada dele, aqui está, The Ultimates, e a contracapa aqui com as várias capas, mas sem lettering. Coleciona então este ônibus Ultimates de 1 a 13, Ultimates 2 de 1 a 13 também, tem ainda Ultimates Anual e Ultimates 2 número 1 e tem Variant Sketch Edition. Temos aqui um preço de $100 por 880 páginas. Ora, esta então é a visão completa da sobrecapa e aqui nas orelhas temos mais ou menos o comum, aqui a falar um bocadinho relacionado com a edição e depois temos então a falar sobre os criadores. Criadores esses que são então na escrita Mark Millar e no traço Brian Hitch. Em relação ao interior temos então aqui, vou passar a mostrar este painel, aqui está, faz um painel completo, não tem lettering aqui na lombada. Temos uma guarda aqui azul, é um azul forte. E começamos no ônibus propriamente dito. Aqui está Mark Millar, Brian Hitch. Brian Hitch que é, tem um traço que eu às vezes gosto, outras vezes não gosto tanto. Mas aqui por acaso gostei, gostei. Enquadra-se bem. Ele tem um traço um bocadinho, eu não sei se realista, será assim, é um bocadinho realista. Um bocadinho mais até no ar e por aí afora. Eu acho que enquadra-se bem nesta história que acaba por ser, e aqui passando um bocadinho para o resumo do que é que trata Ultimates, isto no fundo é a recriação ou a criação do mundo Ultimate, não é? Dos Vingadores. Praticamente é isso. Começamos aqui com o passado, 1945, é-nos apresentado então o Capitão América e os seus embates então aqui na Segunda Guerra Mundial e por aí afora. E conta então a história, como eu estava a dizer, da criação dos Vingadores nesta versão Ultimate, que é uma versão, por assim dizer, mais crua, mais terra-a-terra, talvez, por assim dizer, como se costuma dizer, mais adulta. É que há umas curiosidades em que é utilizado aqui este Nick Fury, que depois foi adaptado para o cinema, também, como o Nick Fury também, e que é igualzinho, foi inspirado aqui pelo Samuel Jackson, e depois foi o Samuel Jackson que foi escolhido, então, para fazer o papel no cinema, curiosidade. Mas temos realmente aqui os personagens numa versão um bocadinho mais adulta, em que eles têm problemas, têm vícios, sofrem muitos deles de, por exemplo, aqui, Hank Pym sofre aqui de uma relação violenta e abusiva com a... com a Vespa. Temos um Capitão América que tem uma particularidade de ser realmente aquele militar duro, não aquele bom samaritano tanto do universo 616, mas aquele militar. E também outra coisa fascinante que ele tem é que ele constantemente nos diálogos dele é colocado como um homem fora do seu tempo, não é? Completamente, ele, é tudo estranho para ele, ele queixa-se muito de tudo o que está à volta dele, porque diz que o que era antigo é que era bom e por aí fora. É bastante engraçado a visão do Mark Millar para este personagem. Tem aqui alguns cameos também aqui. Tony Stark, talvez seja daqueles que se calhar sofreu menos alterações, continua a ser aquele engatatão, mas talvez seja aquele que tenha sofrido menos diferenças. Temos um Hulk também completamente diferente, que se torna numa besta irracional, super, ultra, mega poderosa, mas que é ao mesmo tempo também um canibal. Aqui uma, até aqui esta mudança é uma mudança assim mais violenta. E o próprio Thor tem também um background bastante interessante. Ele surge aqui, este personagem, dizendo ele que é um deus, obviamente, né, o deus do trovão, mas que não tem nenhuma forma de o comprovar. E fica sempre, ao longo de todo este ónibus, por assim dizer, a dúvida do que é que está aqui a passar. Será que ele é realmente um deus? Será que não? Será que é questões tecnológicas que o fazem ter estes poderes? E fica até aqui ao fim, sempre essa dúvida do que é que está a passar com o personagem.
As cenas de ações são bastante boas, há bastante dinâmica nos quadros, mas sinceramente aquilo que me cativou mais e acho que cativa mais nesta obra é realmente o desenvolvimento dos personagens. Há aqui um desenvolvimento de personagens bastante interessante. Por aquilo que eu acabei de dizer, cada personagem tem trejeitos muito específicos de acordo com aquilo que eles simbolizam, e acho que esse é o fascínio de quem realmente apreciou Ultimate na versão do universo Ultimate. Temos aqui, antes de terminar, depois as capas das várias edições: Ultimates 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E 13, e depois passamos então para o Ultimate número 2, e depois as mesmas capas de todas as edições. Temos depois aqui mais uma história de Reserves, e depois dessa história temos então aqui os últimos comentários, aqui referentes aos primeiros issues de Mark Millar e Brian Hitch, a falarem aqui de como é que foi a criação. Esta é daquelas extras que eu acho engraçados, mas que eu costumo dizer que gosto de ter nestas edições de luxo, mas que sinceramente eu acabo por não os ler. E terminamos com os clássicos, os character designs. Aqui temos, depois temos aqui mais algumas capas, algumas que não foram utilizadas. Depois temos os sketches, variantes, aqui vários. Depois temos scripts também, que é um clássico também que vem nestas edições ônibus. Mais pencils. Capas. E termina assim. Acabei por não referir, mas acho que deu para perceber pelas páginas que eu passei. Esta edição é, como eu disse, altamente violenta, altamente gore. Tem realmente situações de violência gráfica bastante fortes. Para quem não aprecia, cuidado. Não é, obviamente, um crossed, mas também nada é crossed. Mas fica aqui a menção que é altamente também violento e cru. Em relação ao binding, ele não faz grande olho, é verdade. Não faz grande olho, mas apesar disso ele até abre bastante bem na minha ótica. Ele está aqui, vamos ver aqui no início, ele levanta aqui um bocadinho, mas não tem tendência para fechar. Ele abre fazendo assim um bocadinho de força. Sim, aqui perde-se um bocadinho as letras que estão aqui mais juntas, ou seja, tem aqui um gutter loss um bocadinho, aqui nota-se mais o gutter loss, mas eu acredito que, apesar de ele não ter quase olho nenhum, eu acredito aqui que, fazendo aqui umas técnicas que eu já passei a explicar aqui, forçando ele a fazendo aqui umas técnicas para ali tirar um bocado esta tensão da cola, eu acredito que ele vai ficar com um olho mais predominante e que fará com que ele abra melhor e tenhamos uma experiência melhor na leitura. E pronto, esta foi a minha apreciação de The Ultimates Omnibus, de Mark Millar e Brian Hitch. Deixa aqui nos comentários o que tu achaste aqui desta leitura, se já leste. Se gostaste deste vídeo, subscreve o canal. Se não for subscrito, partilha, comenta, dá like. Segue os links do canal para fazer as tuas compras deste ônibus que ainda está em catálogo, se não me engano, ou de outras edições que queiras ler, para ajudares o canal a crescer cada vez mais. Até mais.